que é, Coninhas? Estás bacana? Olha, sou o teu padrastão. Está-se bem? Olha uma coisa. A vida está fodida, filho. Vê se pões fina, então. Estamos fodidos. Bem aí, metralhada da boa. Montai de toda a gente, pessoal. Vamos violar só os homens. Alguém me acuda que eu sou gostosa. Incha, porco do caralho. Anda para a minha beira, Coninhas. Gaida e fogo esta merda toda. E vai, martelo na carapinha. Estamos fodidos, Coninhas. E eu ainda pior. Vou-me a deslargar a anilha. Estamos porcos, mas temos grandes cortes de cabelo. Tenho aqui a tua espada, Costa. Vais-me machucar as peles, Tony? Não, filha, podes estar descansada. Voltei a cortar o melão, com licença. Mataste a minha amada, António Costa? Não, Coninhas, ela vai ficar bem, não te preocupes. Símbolo das cobras. Vambora, gangada, trazei dos chavales. Já estamos a chegar, Costa? Anda, Coninhas, quero-te empurrar esta merda, caralho. 20 minutos depois. Anda, Conas, que até cresces, ó. Só de empurrar essa merda. Foda-se, parece que me está a inchar os músculos. Assenta mais a bilha no chão, ó, Conas. Agora vamos olhar um para o outro uns segundos. Até-te foda, caralho. Anda, Coninhas, ganhastes. És maior, não? Anda, Conas. Foda. Deves foda todos, ó. Anda, Conas, vamos-te ensinar o caminho de samurai. Até chapada levas, caralho. Zé Mário Conas, quais são os principais valores desta vida? Comer hotel gajas, andar no ginásio e lavar os dentes só uma vez por semana. Muito bem, Conas, muito bem. Está de chuva. Levanta-te, Zé Conas. Foda-se, o que é que se passa, senhora humana? Não é nada de especial, acordei para tu vês eu a foder este banco. Olha para esta merda. Ah, é verdade, estás livre, Conão. Anda que eu a soltei, caralho. Ih, filho, nem me acredito que cenouras me deslibertou, filho. Ih, que puta de grotalhão é esta, moço? Que puta de buraco. 16 anos depois. Foda-se, estou aqui há 16 anos e ainda não consegui fazer uma fogueira. Está feito, foda-se. Ei, vou foder esta puta deste espadachão. É mesmo esta merda que eu queria, caralho. Para foder a cachola António Costeiras, moço. Sou o rei desta merda a partir de agora, caralho. Ora bem, está um dia bacana. Deixa eu ver o que é que se passa por aqui. Maico, não. Olha uma coisa, estou aqui preso, meu irmão. Dá-me uma forcinha. Eu ajudo, filho, a encontrar um António Costeiras. Vamos lá, então. Vou-te libertar. Siga, caralho. Olha um castelo, ó, Conas. Olha. Vamos pintar a manta. Ali dentro? Bora, vamos. Aí, ó, fumia Tanaka, nem te passa. Está demais, moço, este rato assado, moço. Ó, chefe, aonde é que podemos encontrar o símbolo das duas cobras? Não estou a ver, filho. Mas olha, se quiseres heroína, filho, tenho aqui. Não, deixa estar, nós somos alcoólicos. Não gostamos de heroínas, tá bom? Vai-se que ouvi um barulho, ó, Cone. Tem calma agora. Ui, estamos chaves, Tanaka. É pito fresco, bro. Quem sou de vocês? Andamos à procura das cobras. Queres vir com nós? Está-se bem, não tenho nada para fazer. Vambora, então. Aceguei-me a subir esta merda. Tem ali duas cobras, Conão. Deixei de mais um andar, meus garotos, que eu vou ver o que é que se passa neste. Ui, estão aqui cobras gigantes e o caralho, ó, Conas, vamos ter cuidado. Oh, moço, olha para esta merda, filho. Estamos ricos, guarda aí, ó, Tanaka. Ai, eu lembro-me deste colar, moço. Quando o António tinha o cabelo da Beatriz, bro. Não me digas que descobriu o António Costa. Tem-me estado a suor na testa esta merda, caralho. Ó, Conas, olha a cobra, Conas. Peixe-me louco. Passa-me aí a espada, caralho. Vai ou não vai? Oh, anda, Conão, vamos embora daqui, ó. Ó, chefe, andam aqui dois vadios. Socorro. Alguém que me meta o dedo na crica, faz favor. Socorrei. Ajudei-me. Quem é que anda aí, caralho? Vambora, Tanaka, vamos dar andamento aqui para fora, foda-se. Esperei por mim, macaco. Bora cada um por si, vambora para a piscina. Vamos dividir o tesouro, filho. Ai, obrigado, Conas. Não estava a contar com esta surpresa. Não é surpresa, amor. Eu vou-te estourar a bilha. Ai, Zé Conas, fostes a melhor foda que me deram desde anteontem. Oh, filha, temos que vazar daqui que já estou a ficar todo cegão. Eu, para mim, estes cabrões querem nos envenenar. Oh, rei, estão aqui os ladrões eques. Ora bem, é o seguinte, ó, oh, pessoal, vocês... Opá, gosto da vossa postura, gosto do vosso cabelo. Está tudo bonito. Andarem a envolver, diversão. Agora andarem-me a roubar, ou aos meus cidadãos. Opá, acho errado. Mas que se foda. Vim daí beber comigo, caralho, que eu também sou grande a vivo. E de mais a mais, estás a ver este facalhão das duas cofras? Olá, anda tudo maluco esta merda, filho. Temos que parar com esta merda. E eles levaram a minha filha, Conão. Olha, dou-vos esta merda toda, estes calhaus que encontrei ali fora. Se vocês me trouxerem a minha filha de volta, caralho. Lebris, vai subir esta merda, mano. Oh, Conão, meu amor. Vamos cagar no beijo e fugir com estes calhaus. Calhaus, faz favor. Não acredito que não me deixou, caralho. Sou o rei destas pradarias. Quem é esta cavana, filho? Aqui no meio do nada. Alte! Atenção que eu sou bruxo. Faço-te uma puta de uma bruxaria, Conão. Ficas com uma cenoura entalada no cu durante 5 dias. Peço desculpa, Conão. Anda aqui que eu vou estar a comer também. Está de noite. E é como eu te digo, ó, Conas. Opá, deita agora esse rato assado. Mas eu a maior parte das vezes estou aqui sozinho, filho. Aqui no meio do deserto. Percebe? Ó, filho, é nossa vida, não é? Olha uma coisa. Pois, ó, Krilin, vou-te levar este cavalo com trissemia, está-se bem? Até logo. Até logo, não. Obrigado por teres fodido a comida. Obrigado, até logo. Foda-se, ó, filho. Já tinha ouvido falar da Feira da Vandoma. Mas nunca pensei que fosse isto. Para onde é que tu pensas que tu vais, Conão? Eu estou com receio, chefe. Com medo, Conão. Foda-se. Tens grande a par do tetos, bro. Tu pareces maluco, Conão. Não, não é isso, ó, filho. Olha uma coisa. Não te importas de ir até ali ao canto?
que eu vou já ter contigo para testar a minhoca no cu, filha da puta. Com certeza, Conão. Vamos, vamos, que eu estou mortinho. Está-me a dar aquela comichão nas ortigas do olho do cu, filha da puta. Eu amo, Conão. Não, eu sei, seu padre. Olha uma coisa. Você tem esse colado das duas cobras. Olha uma cena. Eu queria lhe pegar aqui neste carapuxo. Deita rebento, cara. Filha da poxa. Que verão. Como é que está aí, diz, pessoal? Sou eu, não padre, daqui, cara. Já me disfarcei. Agora, o bicho vai pegar. Bom dia, ó. Seu João Conas, você tem o passe de entrada. Tem aqui este colacha. Esta merda é como se fosse praticamente um bilhete para todo o ano. Estou correto? Pode passar, João Conas, pode passar. Obrigado, obrigado. Oi, não me digas que eu ganhei sorte grande, filho. E vou ver de graça um concerto dos Bon Jovi. Ai não, são os gajos das cobras. O que é que se passa agora, caralho? Olha o filho da puta do António Costa, bro. Que me fodeu 270 paus do desrendimento de mínimo, filho. Eu vou-te matar com esteiras. Gabiru, eu não vou aumentar os impostos. Pessoal, temos aqui um impostor. É o Conas, homem. A deslibertade. Matai daí o Conas, pessoal. Olha aí, estás-me a dar prazer, bom jovem. Anda, Conas, vamos fazer-te gato sapato. Conão, não aceitaste o desrendimento de mínimo? Vais pagar por essa afronta, Zé Mário Conas. Não é isso, Costa. Eu já estava a trabalhar. Como é que eu ia receber o rendimento mínimo, caralho? Ó, Conas, eu estou-me a cagar para ti. Olha o que é que eu faço com uma cobra. Imagina o que eu faço com o teu pirocão, filho. Até te vou dizer mais. Tu fostes ali ao templo que eu tinha, naquela cidade, e matastes a cobra gigante. Não tivestes bem, cara. Tu não podes andar aí a matar cobras, filho. E que culpa tenho eu quando eu estivesse a rodar 180 degraus com a minha espada, que o melão da tua chavala estivesse na minha frente, filho? Ora, pensa bem. Não é? Isto são coisas do acaso. Foi um acidente, não. Mas eu amava-te, cara. Não, caralho. Já não sei o que é que ia dizer outra vez, cara. Mas não te vais livrar desta, não. E de mais a mais, eu sou o rei deste espelunco, Conas. Olha para esta merda, olha. Vou dizer àquela chavala para se mandar para a piscina, ó, filha. Isso. A desatira. Faz favor. Ai, socorro. Estás a ver, Conas? Sou o rei, ó, Conas. Aceita essa merda, filho. Tens que aceitar. Não há outra hipótese. A descrucificai, viu? Ah, caralho. Aqui é que se está bem, caralho. Crucificadinho aqui nesta arvorezita. Mas, estava a ver que não. Foda-se. Ai, Jesus. Peguei alguém para me salvar. Estamos aí, Conão. Atenção, pessoais. O Conão é meu. Cala, pô. O que é, Crilão? Careca do caralho. Conas, vou-te fazer umas tatuagens na cara para ver se te curo. A minha vaca, queres água? Não, eu já comi um hambúrguer lá um bocado. Oh, Conas, acorda, meu amor. Foda-se, já estou melhor. Meus grandes naves, obrigados por me terem salvado. Vambora, Conas. Já estou aqui atrás de vocês. Oh, pessoal, vamos só parar aqui que está a rolar grande party nesta grota. Estamos bem fodidos, já, Conas. Vou-me a transformar numa cobra. Lembrei isto, meu queixo aí para a frente. Chama a transformação numa cobra. Dá-lhes a ver a minha cara, pessoais. Já sou uma cobra, caralho. Incha a cara de boi, que eu sou Tanakas, caralho. Sai-me da frente, da bola. Estamos mato, caralho. Ora bem, agora sou uma cobra, vou-me meter aqui num buraquito. Com licença, pessoal. Até logo, com licença. Eu nunca tive nada contra ti, bom jovem. Levanta-te, meu filho. Não tenhas problema. E é que eu vos digo, pá. Estava a pensar aqui em formas de não se pagar impostos. Vamos ver se eu consigo, não é? Com este cabelo. Vambora, meus putos. Já fodemos aquela merda toda. Vamos vazar daqui, caralho. Eles escaparam, meus ordinários. A nossa sorte é que eu tenho aqui uma flecha cobra, caralho. Ora mais, eu vou foder a mulher do Conas, bro. Olha, pega. Não falho uma, caralho. Ó, Conas, ele acertou-me com aquela cobra envenenada. Olha, faz-me um favor. Chupa-me aqui a boca, filho. Que é a merda que eu preciso agora, enquanto estou a morrer, tá bom? A pessoa, quando está a desfalecer, só quer a chadeira na boca. Tá bom, que não? Ó, maluco, eu não me acredito que o Costa já me fodeu duas chavalas. Ó, filho, eu vou matá-lo. Sabes, Luizinho, eu sempre também, caralho. Desde o dia que te conheci, aqui há 2 dias atrás, eu sempre soube que eras a minha perdição. Agora vou-te dar fogo à xixa, filho da puta do Costeiras. Ai, caralho, fumia a tanaca. Vou dizer, a minha chavala morreu há bocado, mas eu agora já estou mesmo na boa, sabes? Estou mesmo, sinto-me livre. Somos fodidinhos a fazer armadilhas. Calma, querido, nós vamos, caralho. Parece que eles vêm aí, Conas do Mar. Deixa-os vir, caralho. Olha para o cotelo que eu arranjei, boss. Deus das pessoas com cara de cavalo. Ajuda-me nesta hora, favor. Para ver se eu arrebento o António Costeirão. Socorro! Que o fumia a tanaca fodeu-me, caralho. Levas martelada na cabeça, Coninhas. Filhos das putas destes bons jovens, moço. Foda-se. Até rebento, caralho. Ah, caralho. Ah, o que é que se passa, bom jovem? Parece que te foderam a pipoca, meu filhão. Estás bem? Não fujas, Costa. Eu ainda tenho de apanhar, filho de um cão. Palhaço. Anda tratar do orçamento de Estado. Não vou voltar a avisar, caralho. E fica aí desde a saber que vou aumentar os impostos.
Queres também, caralho? Outra vez este filho da puta com cara de cavalo, ou lá. Conas, eu já te disse, eu matei as tuas duas mulheres, homem. Por amor a ti, caralho. Por compaixão. Para te dar a liberdade, Zé Conas. Acorda para a vida, palhaço otário. Não, eu compreendo, oh, Tony. Eu já disse que compreendo essas merdas. Eu não tenho problemas com isso. Olha, chega-te só aqui, faz favor. Para eu cortar o melão. Ai, ai! Meus putos, agora quem manda nesta merda sou eu. E durante 1000 anos, toda a gente daquela aldeia ficou a saber quem era o João Conas.